Agora, pessoal, tem uma parte aqui que é bem complicadinha. Essa aqui, vocês precisam ter um pouquinho de paciência. Nós vamos introduzir aqui uma ferramenta para retirar esse cesto aqui, o cesto da máquina. Aqui nós temos essa ferramenta aqui, pessoal. Essa aqui chama saca-cesto. Isso aqui tem que ser colocado aqui. Os técnicos aí já têm conhecimento dessa peça. É uma peça muito excelente.